Aí pessoal, beleza? O vídeo de hoje dando sequência no plantio aqui, ó. Tentar trilha na novelinha. Plantando essa reserva de trigo, pessoal. Vou acompanhar o dia hoje aí. Nós estamos no segundo dia aqui nessa reserva de trigo. Quem vem acompanhando os vídeos viu que foi plantada aquela coxilha de lá de trás, tá escarificada lá, e uma outra do lado ali. Lá 45 hectares, aqui 148. Se não me falha a memória. Estou plantando essa esteira de trigo. E aqui a colheita de trigo foi terceirizada. E aí o colhedor não usou trava nas contrafacas. Deixou as palhas bem inteiras. E a palha do trigo ela é borrachuda. Ainda mais agora de manhã. Então não tá fácil, cara. Anda ali um pouco em bucha. Tranca no sucador. Mas tudo isso aí por falta de capricho do cara que colheu. Como era terceirizado, ele queria colher rápido e aí ele destravou as facas da máquina ou nem usou. Não sei porque eu não acompanhei a colheita, mas o que o cara vê aqui na palha é que não picou a palha. Isso aí para plantar depois é um problema. A palha ficou toda concentrada. A palha ficou toda concentrada no meio do espaço da máquina. A palha que não tá picada, aí o sugador arrasta ela, rodinha engancha, é uma briga. E tá pesado para ele puxar também, né? Em terceira na caixa baixa e tá indo 19 sementes por metro, 200 kg de adubo por hectare, mais ou menos isso aí. Acho que vai ver se mais uns dois dias aí a gente termina esses 148 hectares. Tem mais um outro trator ali do meu pai, ali com 6.714 numa 11 linha. E nós estamos devagarinho aqui. Bueno, é quem não me segue, vai lá no Instagram, ó, Ricardo. _430, vai lá me segue, vai estar passando aqui embaixo. E aqui eu acompanho os dia a dia lá mais rápido, porque aqui no YouTube. Então quer novidade mais rápido, quer conteúdo diferente, vai lá no Instagram, segue aqui, ó, e tem um contato mais próximo. Vou mostrar pra vocês aqui o virar a câmera. Olha aí, ó, plantando aqui na reserva do trigo. E o problema é isso aí que eu falei pra vocês, ó. Essas palhas aí, ó, não picou, deixou muito amontoado. Tem até trigo que não debulhou aí, ó. E essa palha, isso aqui é uma desgraça ali, ó, porque embucha até. Onde eu tô agora com o trator, eu fiz, levantei pra desembuchar ali e tive que voltar, cara, quando eu olhei pra trás. Olha aí, ó, embucha aqueles montes de palha ali e faz isso aí, ó. Abre uma toca na lavoura. E tá aí o 80-30, ó, uma nova linha, fazendo um pouquinho de força. Acompanhando o dia a dia, daqui a pouco quando for abastecer lá eu gravo mais pra vocês e assim nós vamos indo, tá bem? Então deixa aquele like aí embaixo pra dar uma fortalecida e não esquece de se inscrever no canal aí. Ai, gurizada, tava abastecendo aqui a plantadeira minha, já botei adubo, eu tô esperando eles botar a semente lá e aí depois vem de balde na minha, que é ruim encostar o bag aqui, é diferente daquela lá, é mais apertado pra encostar o bag nas caixinhas. Tá abastecendo aqui, vamos plantar aqui essa área de trigo. Entre dois tratores aqui são 140 hectares. Isso é, levou uns 4 dias e terminamos tudo. Reserva de trigo, terminaram de colher outro. Aí o forjão azul. Troquei o óleo do motor dele, ontem, filtro do óleo do motor e os filtros do diesel. Aí amanhã eu vou trocar o filtro do ar dele também. Deixar ele zero. Deu 15 e 13. Vem trazer a semente. Aí, semente o adubo por dia aí. E vai ter aquela conchinha ali, ó. Isso. Aquela conchinha do guri vai lá tapar uns buracos. Ela vai desprender do bag ali. E aí vai tapar uns buracos lá.
como é que tá ficando. Acho que tem que dar uma suspendida, não ficar muito fundo. Tá enterrando bem, hein? Toquei os dois dedos. Aí, né? Uhum. Tá bom. Hã? Ah? Tu pega nesse pino aqui, ó. Vai pra ele. E daí tu já emenda aqui a volta e vai pisando. Ele marcou o rastro com o piloto. Ele vai tirar um retão agora, vai fora, fora, lá do outro lado, lá. Aí eu vou pegar e vou ir acompanhando. Tamo junto. Aí, já em quarto. Vê como é que vai. Quarto abaixo. É isso aí, ó. A briga que é plantar em cima da palhada do trigo, ó. A bucha aí, cara. Olha pra trás, quando menos vê, tá embuchado. Tem que voltar, plantar de novo. Quem colheu aqui foi uma CR-90-60. Olha só, vocês estão vendo aqui, ó. Não tem nada de palha distribuída aqui, né? Cara, fica tudo no meio ali, ó. Tudo no meio onde a máquina passou. Então, vamos para uma palha e outra. Além de não esparramar a palha, dá uma olhada aí o tamanho. Não picou a palha. Esse fato de não picar a palha, isso aí puxa um horror. Aquela palha grande toda amontoada no meio, agora de manhã cedo fica emborrachada a palha e o disco de corte não consegue cortar. Aí puxa. Dá um abrigo, não é fácil. Vamos lá. Vai dobrar aqui de novo. Tava terminando aqui embaixo, gurizada, ó. Finalzinho ali. Puxada aí que foi uma linha destapada, então tá uma coisa aqui, a plantadeira só deu um estouro. Vem ali, ó. Deu um estouro. De lá aqui. Arrastando, quando eu olhei, achei que era uma bucha, alguma mola, alguma coisa. Quando eu olhei, era o pneu. Atorou o pino ali, ó. Bem ali, ó. Vai um pino que segura esse rodado aí. Muito fino. E a plantadeira é muito pesada. Ela é só, ela é 9 linhas, mas é 2 rodados só. Força demais aquilo ali. Torou no meio. Olha que praga. Esse pneu tá bem cheio, daí dá um, qualquer pancadinha vai direto pro eixo, né? Não amortece. Vai ter que ir lá agora. Já tirei as linhas, já suspendi ela, calcei. Aí agora tem que ir lá em cima. Meu rádio tá sem bateria. Lá em cima, pegar, chamar no rádio, vir a caminhoneta com outro pino, macaquear isso aí, trocar esse pino, montar tudo de novo pra continuar plantando. Bora, mano. Esse aí tudo pra plantar. Até lá em cima, lá que tá plantado, de lá pra cá. Aí tirou a reta lá no alto de GPS lá. E aí ele ficou pra cima e eu peguei pra baixo. Aqui embaixo já tá remarcado.
arrematada a cabeceira e já fiz um miolo ali também. Era só dar mais uma puxada ali para finalizar. E já ia plantar lá do outro lado, lá. Esqueci. O pessoal tá abastecendo, tá sem rádio, meu rádio acabou a bateria, vim aqui em cima pegar o rádio deles. É longinho, é um quilômetro aqui caminhando. O pessoal tá abastecendo a luzinha que tá plantando junto comigo. BM100. BM100 a 11 linha e o 6714. Descendo aqui mil ali com as peças. Eu tô indo de DM pra se precisar levantar ela um pouco pra poder encaixar as peças no lugar lá. Já socorremos aqui, chegamos, encostamos o guincho, levantemos ela pra cima, troquemos o pino ali. Já tá de volta montadinha no lugar, hein? Tudo no lugar. Só vou botar os calços e pau da gata e só com os gatinhos. Os calços dela. Hein? Isso aí. Esquece, deixa o like aí no vídeo aí. É, e vai lá e me acompanha lá no Instagram, Ricardo_4. Acompanha o meu dia a dia. Isso, em mais não esquece de me seguir lá no Instagram, Ricardo_4. Se inscrever aqui embaixo, deixar aquele like pra me ajudar no canal aí. Vocês viram o perrengue que deu hoje? Quebrou roda, quebrou o suporte da roda ali, era só embuchando, mas depois nós conseguimos acertar a regulagem e melhorou bastante. Agora não tá mais dando bucha, já rendeu bem o tirão. Acho que amanhã de manhã nós estamos quase na metade já dos 148 hectares e aí vai ficar faltando bem pouquinho aí, acho que mais um dia e meio, dois aí, tá finalizado. Então só para terminar o vídeo aí para vocês, eu vou mostrar como é que tá a regulagem da plantadeira e mais algum outro detalhe aí para vocês para finalizar. Aí gurizada, os decortes com toda a pressão, o sucador tá calando bem aí, tá palmo de fundura mais ou menos aí, 23 centímetros para baixo do chão aí, a linha da semente tá aqui, né? A regulagem dela tá quase no mais raso ali, tem só um furo para mudar para ficar mais raso que isso. Deixa eu ver o que mais mostrar. E o resto é isso aí. A gente tirou bastante a pressão das linhas da semente, porque puxava muito essas rodinhas aqui, juntava muita terra. E aí trancava aqui e vinha de arrasto. Aí tirando a pressão da linha aí já resolveu o problema e começou a plantar bem. E aí a resta é do trigo. Finalzinho de tarde. A minha encerrou por hoje. Essa borracha. Não precisa nem enxergar, né? Larga no piloto, o piloto puxa. Tá abastecendo aqui o BMC. Vai aquele. Vai ser aquele outro bag. Mais aquela semente vai na dele. Então é isso aí, pessoal. Valeu por assistir até aqui. Deixa aquele like, se inscreve aí no canal e até o próximo vídeo.